Eu sou uma guardiã da Amazônia do futuro. Hoje a floresta pulsa vibrante, porque teve gente no seu tempo que respeitou seus ciclos naturais. Agora, no futuro, o mundo inteiro já aprendeu que a Amazônia vale mais em pé. Porque não existe futuro pra mim e pra nós sem a Amazônia viva.